A Peugeot Citroën revelou esta terça-feira um aumento das vendas globais em 1,2% no ano passado, face a 2014. O consórcio francês comercializou quase 3 milhões de veículos, impulsionado sobretudo pelo crescimento registado em três zonas de mercado. A Peugeot Citroën teve um aumento de vendas na Europa, no Médio Oriente e na região Índia-Pacífico, a rondar os 6%. No Sudeste Asiático, incluindo a China, na Euroásia, incluindo a Rússia, e na América Latina, incluindo o Brasil, as vendas da Peugeot Citroën caíram de forma acentuada.